Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Galera, comigo tá tudo joia. E é o seguinte, ó. Hoje eu trago pra vocês mais informações sobre o universo de The Witcher. Mano, não adianta. O Bruxão voltou com o anúncio, né, do novo game e tal. O Bruxão voltou aí ao Trend Topics. Mano, não tem quem não esteja falando de The Witcher. E é claro que a gente traria também um pedacinho dessa pizza, né? Galera, a gente já fez vários vídeos, né, em relação aí sobre o anúncio, teorias, confirmações e tal. E nesse vídeo em questão é algo um pouco diferente, mas que eu acho muito legal, até porque tá gratuito pra todo mundo ler, né? Bom, vocês já vão entender. Mas peço pra vocês que já deixem aquele like matador desde o início. Meu, ajuda muito o meu trabalho. Não preciso esperar o vídeo terminar, tá bom? Você ajuda muito, de verdade, muito o que eu faço aqui, se simplesmente você deixar o seu like agora. Caso ainda não seja um inscrito do canal, você também é muito bem-vindo, participe das nossas lives, veja nossos vídeos. Se você gostar, vai ser um prazer enorme compartilhar do meu gameplay com você todos os dias. Se inscreva! Bom, pessoal, é o seguinte, como vocês podem ver aqui, nós estamos na conta oficial, né, de The Witcher no Twitter, tá? Onde eles anunciaram aqui uma nova coleção de mangá do Bruxão, velho. Agora ambientado, né, naquela questão do The Witcher Ronin, né? A gente já viu, inclusive eu já mostrei pra vocês aqui vídeos, né, com a versão The Witcher que a Dark Horse fez em estátuas, né, colecionáveis aí. A primeira, se eu não me engano, foi do Geralt, né, essa que vocês estão vendo. Depois nós tivemos essa daqui que eu acho a mais linda de todas, que é da Ciri. Nossa, muito louco essa aqui da Ciri. E recentemente eles anunciaram também a da Yennefer, né, mano? Porque, pô, tá muito da hora. É Kunoichi Yennefer, se eu não me engano, o nome dessa peça, né? Por enquanto a gente só pode ver com o zóio lambeca a testa, porque o negócio é absurdamente caro. Porém, a história por trás disso aqui, pelo que eu tô entendendo, né, ó, eles já estão fazendo, né? E você pode ver gratuitamente o primeiro capítulo. Olha aí. Juntamente com a Dark Horse Comics, apresentamos o mangá de The Witcher, Ronin, em uma nova versão com arte da capa de... né? Que é quem tá trabalhando aqui no desenho, né? Do mangá. Está chegando em outubro e você pode fazer a pré-encomenda, né, agora mesmo e tal. Inclusive, já podemos conferir o primeiro capítulo gratuitamente. E é verdade, galera. Quando vocês clicam nesse link, vocês vão cair numa página, né, da própria Dark Horse e tal, onde vai ter a opção lá para você clicar e já ver todo o conteúdo. Lê o primeiro capítulo. São 25 páginas, se eu não estiver enganado. Ó, isso mesmo, ó, tá vendo aqui embaixo, ó? São 25 páginas, é em inglês, tá, galera? Mas dá bem pra entender. Se você tiver uma noçãozinha bem básica, assim, do inglês, você vai entender. Eu que sou bem cabeçudo nessa parte, eu consegui entender mais ou menos, né? Bem bacana, deu pra seguir. E se você é fã, cara, esse conteúdo é indispensável pra você, tá? Se você, ó, pode ver, ó, eu não vou mostrar tudo, tá? Mas, cara, você consegue ler no seu browser, no seu navegador, né? Tranquilamente, tranquilamente. Olha aí. O olhar do Bruxão. Mano, tá bem legal. Já começa com ele descendo a lenha na galera, depois dando umas magias muito loucas. Bom, mano, dá uma olhada, tá? Aqui a gente consegue ver. Eu não sei se essa daqui realmente é a capa original, essa que a gente tá vendo aqui. Até porque aqui na publicação mesmo, ó, eu acho que é isso aqui, ó. Eu acho que essa daqui é a capa original do negócio, ó. Muito bonita, por sinal. Um Geralt novinho. Da hora, cara. Legal, legal, legal. É, não sei como seria um game, né, ambientado no mundo dos bruxos. No mundo de The Witcher, né? Só que lá pro lado oriental da coisa. Eu acho que seria algo bem diferente e não seria tão ruim, não. Aí fizeram mais algumas coisas aqui, a galera comentando, mas tem um comentário, mano. Deixa eu ver, eu acho que é aqui. Peraí. Tô dando besteira, velho.
Besteira de novo. Cadê? Aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Ó. Aqui, isso aqui provavelmente é de alguém da produção, não sei, né? Mas, ó. Que já tem as estátuas, inclusive aí as versões já que a gente tava mostrando ali, ó. Olha que legal, cara. Vem até com... Olha isso aqui. Isso aqui provavelmente vem com a estátua, né? Ó, o mangá. Pô, cara, se isso for comercializado, né, por aqui... Caramba, adoraria ter isso aqui, mano. Bem legal, né? Eu achei bem interessante, bem diferente. Até então eu só tinha visto as estátuas, né, que eu mostrei pra vocês. Eu não imaginei que realmente os caras iam fazer uma história por trás disso e tal, nada, né? E agora é quente, mano, já que tá em alta, né, The Witcher tá em alta, pô... Nada mais inteligente do que colocar algo também, né, escrito, desenhado, enfim, pra galera poder acompanhar. Eu achei legal. Os traços não são aquelas coisas, né, que a gente geralmente, pelo menos eu que sou mais chato, né, gosto de uns bagulho com os traços bem da hora. Não é aquelas coisas, saca? Mas a historinha tá legal, mano. Eu dei uma lida assim, meio por cima, assim, tá legal. E é gratuito, né, meu? Pô, 25 páginas aí, né, pra você poder ler o primeiro capítulo. Não é o primeiro mangá inteiro, tá? Pelo que eu entendi aqui, é o primeiro capítulo do mangá, né? Então vocês podem estar baixando, não, perdão. Vocês podem estar acessando o link que eu vou estar deixando na descrição do vídeo pra poder acompanhar, ler, se for do seu interesse. Vai que mais pra frente você consegue, né? E se sair pra cá, tá? O que eu acho um pouco difícil, mas se sair pro lado de cá... Você já vai saber se vai, né, valer a pena ou não. A real é que o Bruxão, como eu falei pra vocês, tá em alta. E tudo que sair, eu vou estar comentando aqui com vocês. Vou estar mostrando para que vocês possam estar cientes também. E não perder nenhuma novidade que vai estar falando desse maluco, dessa franquia que a gente tanto ama aqui no canal, né? Comentem aí se você gostou dessa notícia, se você acha interessante, se você vai ler, ou mesmo se você já leu, o que você achou, né, desse primeiro capítulo. Eu quero saber a sua opinião também, beleza? Galera, eu vou ficando por aqui. Aí, se fizer sentido pra você, né, e se for, né, do seu agrado também, siga o Lil nas redes sociais, brother. Vai ser da hora pra caramba. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!